Tá vendo? Tem um buraco ali. Tem um buracão ali. É, um baita um buraco ali, tinha que Deve ter conseguir. um portão ali pro cara. Mas aqui dá pra fazer um bom vídeo. Eu dei o zoom, ó. Aí tu consegue pegar as 3 quedas ali. Aquela lá tá mais escondida.